A Carol conta que o avô dela tinha um padrinho que era fazendeiro. Um homem sem conhecimento intelectual quase nenhum. Uma pessoa muito simples e humilde. Fazendeiro de muitas posses, esse homem nunca casou e nunca teve filhos. E ele apadrinhava crianças e a primeira criança que ele apadrinhou era o avô da Carol. Ela fala que esse homem era muito misterioso, então ninguém sabia por que ele nunca tinha se casado e nunca tinha tido filhos. Durante as férias, ele foi para a casa desse padrinho e dormiu por lá. De repente, ele viu uma porta aberta, a porta de um quarto, e ele se aproximou dessa porta e decidiu entrar. Quando ele entrou, se deparou com uma garrafa no altar. E dentro dessa garrafa tinha um cramunhão, que é um diabinho. O padrinho dele, quando viu, pensou assim: "Nossa, você aqui? Entra que a gente precisa conversar." E na hora que ele entrou, ele contou para o afilhado, que era o avô da Carol, e disse assim: "Olha, ele não se permite ver por ninguém. Então, a pessoa que ele se permite ver é a pessoa quem eu tenho que repassá-lo. Então, quando você tiver uma determinada idade, eu vou te repassar essa garrafa com esse cramunhão. E você vai poder pedir a ele o que você quiser." Bom, passou seu tempo. Quando no aniversário de 18 anos do avô da Carol, o padrinho dele levou essa garrafa com o cramunhão dentro e entregou para ele e falou o seguinte: "Você precisa guardar esse cramunhão bem guardado, de maneira que ninguém o veja. E você tem direito de fazer um pedido para ele. Se aparecer um inseto morto, de preferência ali, normalmente é uma mariposa, do lado da sua cama. Significa o cramunhão aceitou o seu pedido. Mas preste atenção com o que você vai prometer para ele, o que você vai oferecer em troca. Entendeu?" Ele guardou esse cramunhão a 7 chaves, porque ele não levou muito em consideração o que o padrinho falou. Ele achou que era coisa da cabeça do padrinho dele, que era brincadeira. Até o dia quando ele completou 20 anos de idade, ou seja, 2 anos depois que ele teve uma discussão com a mãe dele. Jogou na cara dele um monte de coisa, inclusive que o dinheiro não era dele, que o dinheiro era do padrinho dele e que era o padrinho dele que bancava ele, e que ele particularmente não tinha nada. Então aquilo despertou uma fúria muito grande da parte dele, e ele decidiu tirar o cramunhão e fez o seguinte pedido para ele: "Eu te dou o meu sangue em troca de 3 vezes a fortuna do meu padrinho." A Carol conta que ele colocou muita energia, muita raiva, todo o ódio que tinha dentro dele nesse pedido, e foi dormir. Por volta de umas 3 horas da manhã, ele acordou com a mariposa morta do lado da sua cama. E aí, ele lembrou que o padrinho havia dito: "Se acontecer de aparecer um inseto, e de preferência uma mariposa morta, ao lado de sua cama, significa que o cramunhão aceitou o seu pedido." E aí ele entrou em pânico. Pensou: "O cramunhão aceitou o meu pedido, exatamente como o padrinho dele havia dito." Não demorou muito para que as coisas acontecessem. Ele criou um pequeno negócio, e esse negócio expandiu de uma maneira significativa. E ele ficou 3 vezes mais rico do que o padrinho dele. Então, ele ia e dava o próprio sangue para esse cramunhão. Só que ele começou a ter sonhos. E em um desses sonhos, o demônio chegou para ele dizendo que queria levar para ele se preparar,
porque ele queria levar o seu primeiro filho, o primogênito. Quando ele acordou, ele estava muito assustado e foi procurar o padrinho. E quando chegou lá no padrinho, ele contou do sonho e contou o que tinha prometido para o Cramunhão. Então, o padrinho disse: "Você prometeu o que exatamente?" E ele respondeu: "O meu próprio sangue." Aí, o padrinho dele ficou pálido e falou assim: "Você tem ideia do que você fez? Você prometeu o seu sangue. Você sabe que o seu próprio sangue é o seu filho, sangue do seu sangue. E agora, eles precisam te cobrar essa dívida. E você tem que pagar." E aí, o padrinho dele contou por que nunca teve filhos e nem se casou, porque ele fez exatamente a mesma promessa. Ele prometeu o primogênito em troca das riquezas, e esse primogênito nunca aconteceu. Então, ele fez uma troca. Ele disse que ofereceu a alma dele, que jamais teria esse primogênito. No caso, o avô de Carol. Ele se casou por 5 vezes, e as 5 mulheres deixaram ele. Nenhuma das 5 não conseguiram engravidar porque ele não permitia. Porque ele sabia o que aconteceria se uma das mulheres engravidasse. Então, ele já tinha praticamente desistido de se casar, para ficar igual ao padrinho, só apadrinhando crianças. Ele conheceu a 6ª esposa dele, com quem se casou, e ela fez ali de um jeito de ficar grávida. Ele entrou em desespero quando soube que ela estava gerando um filho dele. A gravidez estava indo muito bem. Então ele imaginou: "Bom, tá tudo certo. Eu acho que o Cramunhão esqueceu dessa história. Meu filho vai nascer e tá tudo bem." Quando estava se aproximando do 8º mês de gestação, essa mulher começou a sentir coisas muito ruins e teve um sangramento. E quando deram por si, ela já tinha perdido o bebê. Então, a criança morreu na barriga dela. E aí ele pensou: "Tudo bem, a dívida está paga." Aí nasceram seus filhos posteriormente. E um desses filhos, que era o pai da Carol, que conta o relato. A Carol era a neta favorita do avô dela. E o Cramunhão não se passou para nenhum dos filhos dele. Não se permitiu ser visto por nenhum dos filhos dele. Até que um dia, ela, sendo a neta favorita, foi passar as férias na casa do avô. E quando ela chegou lá, ela conta que ela viu o avô dela dentro de um quarto, que tinha umas velas acesas. E ela se chamou a atenção por essas velas e decidiu entrar nesse quarto. Quando ela entrou nesse quarto, a primeira coisa que ela avistou foi o Cramunhão dentro da garrafa. E o avô dela olhou na direção dela. E quando ele viu ela, ele começou a chorar muito, descontroladamente. E aí, ele chamou ela e contou que o Cramunhão, dos filhos dele, ele não se permitiu ser visto. E ele estava se permitindo ser visto por ela. Então, ele teria que passar o Cramunhão para ela. E ele contou tudo a ela, toda a história dele, e falou: "Eu só vou te pedir para que você jamais peça nada para esse Cramunhão. Tranque ele as 7 chaves e não peça nada dele." E depois de contar a história, ela foi dormir. E ela disse que na mesma noite, o avô dela teve um ataque cardíaco fulminante e amanheceu morto. Ele veio a óbito. Ela disse que pegou o Cramunhão, guardou ele num baú e está lá, trancado até hoje, as 7 chaves. Toda aquela fortuna do avô dela se desfez. A família já não tem mais nada. E ela não pede nada. Ela não ousa pedir nada para esse Cramunhão. Ela tem uma vida muito simples.
mas ela não ousa pedir nada para ele, porque com a história que o avô contou a ela, ela tem muito medo. Então, ele está trancado a 7 chaves. Ela disse que essa maldição vai morrer com ela. Não vai passar mais para ninguém. Gostaria de contar um relato pequeno, mas assustador. Já pensou, tu vendo o cachorro virando no teu vizinho bem na tua vista? Bom, morávamos, há muitos anos atrás, num povoado dentro das brenhas do município de Augusto Correia. Nessa época, eu era adolescente. Eu e meu irmão presenciamos uma coisa bizarra, que falando, ninguém acredita. Em uma noite de lua cheia, que mais parecia dia, eu, com o meu irmão, voltávamos da casa de um parente e avistamos um cachorro bem grande e preto passando pela estrada. E de repente, o cachorro foi se levantando e começou a andar normalmente em 2 patas, e o corpo foi virando gente. Reconhecemos o sujeito. Era um velho morador do povoado. Fingiu que não viu a gente e foi embora. Esse homem até hoje é vivo. Ninguém sabe nada sobre ele. Mora sozinho numa choupana coberta de palha. Sem parentes, não tem família e nem ninguém. Simplesmente apareceu por lá e ficou. De fato, essas coisas existem. Eu sou prova viva disso, pois eu vi com os meus próprios olhos. Descendo ou subindo o majestoso rio Anapu, é preciso passar pela Ponte Furada, um nome bem aplicado, pois existe realmente uma fenda na vegetação onde, segundo os moradores da região, durante as águas de lançante, é possível passar uma canoa de médio porte. Sabá Lontra, um sujeito que vivia exclusivamente da pesca, como ele mesmo dizia, tinha a Ponta Furada como seu principal local de trabalho. Ele sabia que, depois de um cadáver, vítima de um incêndio em uma embarcação, apareceu boiando nas redondezas. Alguns eventos sinistros começaram a acontecer por lá, como gritos e pedidos de socorro na escuridão da noite. O morto, conhecido apenas como Japonês, embora nada tivesse a ver com a Terra do Sol Nascente, deixou sua marca naquele lugar. Sabá, sem dar muita atenção à boataria, certa noite, depois de ingerir alguns goles de uma bebida, resolveu esperar o amanhecer para poder voltar para casa. Desembarcou em uma tapera, há muito tempo abandonada, juntou alguns tições e acendeu uma fogueira. Improvisou um travesseiro com uma tarrafa e decidiu descansar. Deitado, com o olhar voltado para a água, ele viu o reflexo de uma embarcação que singrava rio acima. O vento forte espantava os mosquitos, tornando o local agradável para um sono. E assim foi. Abá caiu no sono, mas nos primeiros roncos, sentiu uma mão gélida em seu pescoço. Ainda sonolento, foi abrindo os olhos e viu um homem em meio a um nevoeiro, enquanto uma voz rouca e trêmula dizia: "Preciso de 7 missas e 7 velas. A mão apertava mais a garganta do pescador, que sem forças para reagir, lembrou-se de rezar um Pai Nosso. Mas nada adiantou. Então, tentou o Salve Rainha, e após várias tentativas, o espectro foi soltando. Sabá conseguiu respirar e, ao levantar a cabeça, viu o fantasma caminhando em direção ao rio, balançando-se como se fosse desabar. Com uma força que ele não sabia que tinha, correu até a sua canoa, onde já tinha deixado tudo pronto para partir ao raiar do dia. Com o remo na mão,
impulsionou sua embarcação, mas uma maresia forte o obrigou a adentrar a famosa e temida Ponta Furada. Ao cruzar a fenda, sentiu algo de peso semelhante ao seu pular dentro da canoa. Mesmo sem ver nada, ele remou em direção ao meio do rio. Já por volta das 5 da madrugada, ao longe, se ouviu o triste canto de um galo. A visagem começou a clamar. Encosta, encosta, encosta. O pescador respondia. Não, se tu quiser, pule na água. E essa disputa entre o vivo e o morto durou até o dia craguear. Com os primeiros raios de sol, Sabá, sozinho na canoa, deduziu. Ele deve ter pulado na água e se afogado de novo, ou pegado à beira, e arrematou. Seja lá que fim levou, que vá para o inferno e vá pedir reza e vela para o padre. Para mim, não. Esse relato é de um amigo que há muito tempo me contou. Não eu colocarei o nome real dele, pois tanto ele quanto a esposa que o acompanhava no dia do avistamento já não estão mais entre nós. O ano era 1988. Paulo estava feliz, havia pedido sua namorada Eliana em casamento e havia conseguido comprar uma casa e seu primeiro carro. Durante a noite, ele e sua noiva haviam sido convidados para o aniversário de um amigo, em uma fazenda. Ao se aprontar para a festa, seu pai perguntou onde seria a festa, e ele disse que seria uma fazenda próxima ao bairro de Botafogo, e seu pai lhe deu um aviso. Cuidado, lua cheia, não saia de perto dos seus amigos e não volte pelo pomar de laranjas. À noite é perigoso por ali. Ele então riu e disse para o pai que não teria problemas, pois ia acompanhá-lo de Eliana. À noite, na festa, em meio a danças, bebidas e conversas com os amigos, Paulo chamou Eliana para uma volta à luz da lua, e foram conversando e fazendo planos para o casamento, e começaram a andar pelo pomar de laranja. Paulo, que usava uma lanterna para iluminar o caminho, se deu conta de que estava no pomar e contou para Eliana os avisos do pai. Ambos riram e, em um certo momento, até debocharam dos avisos do pai. Porém, de repente, sentiram um odor bem forte, como se houvesse algum animal morto. Foi então que Paulo iluminou um pouco mais à frente e, próximo a um pé de laranja, havia um animal parecido com um cão. Ele estava como se estivesse sentado e comendo algo no chão. Paulo, então, apanhou uma pedra e jogou em direção ao tal animal. Foi quando o animal se pôs em pé, encarando os dois e lhes mostrando os dentes. Caminhou em direção aos dois, assumindo uma posição de ataque. Paulo, então, agarrou as mãos de Eliana e a puxou para correrem do tal animal. Ele os perseguiu por um bom tempo, quase os alcançando em determinado momento, mas felizmente conseguiram voltar para a festa em um último instante. Paulo iluminou com sua lanterna o tal animal e o viu rosnando e voltando para o pomar de laranjas. No outro dia, Paulo contou o ocorrido para seu pai, explicando que um animal grande, parecendo um cão, correu atrás dele e de sua noiva. Seu pai então gargalhou e disse: eu avisei você para não ir no pomar de laranjas, e que era perigoso, e o que correu atrás de vocês foi um lobisomem que está rondando a área rural da cidade. Paulo e Eliane se casaram 2 meses depois do ocorrido e nunca mais chegaram perto daquele pomar. Tive a oportunidade de ouvir esse relato do Paulo em 1998, quando passei minhas férias em Porto Ferreira, São Paulo. Eu cheguei a procurar a fazenda e o pomar de laranjas,
a fazenda o encontrei. Mas, infelizmente, o pomar já não existia mais. O dono, há alguns anos, havia loteado onde ficava o pomar. Paulo faleceu em junho de 2009 e sua esposa Eliana faleceu em julho de 2009, um mês depois. O ano era 1996. Marta era uma jovem ribeirinha de 12 anos, do interior de Gurupá. Fazia parte da típica família grande do interior de vários irmãos, sendo 6 mulheres e 5 homens, uma molecada na época. A casa era um ambiente muito alegre e de muita traquinagem. Ainda com espírito de criança, a mesma era um grude com seus pais e sempre acompanhava eles nos afazeres da mata. Certa vez, seu pai ia até o cemitério local fazer algum compromisso. O cemitério era simples e rude, e com um ar de abandono à beira do igarapé, um local sinistro ao qual vivia boa parte do tempo submerso nas águas, pois tratava-se de uma região baixa. Marta estava acompanhada de sua irmã, que juntas insistiram para ir junto ao pai. O mesmo relutou, mas permitiu, desde que elas ficassem comportadas e não mexessem em nada. Lógico, foi um pedido em vão. Ao chegarem no cemitério, o pai foi se ocupar em restaurar algumas cruzes de madeira que estavam apodrecidas, de seus entes queridos. Entretido, não viu as filhas aprontarem. As duas meninas começaram a andar pelo cemitério, tomado de lama e matagal, e distanciaram um pouco. Logo acharam uma espécie de caixão antigo, que devia ter sido exposto, com o tempo, pelo movimento das águas. Marta não conteve a curiosidade e abriu o caixão. No seu interior, só continha água. Seu pai viu a precepada e rasgou com ela. Na hora, quase largou o chinelo no couro. À noite, quando todos já estavam dormindo, Marta estava em sua rede, pronta para pegar no sono, quando uma velha assustadora e baixinha, e também corcunda, apareceu andando em direção de sua rede. Marta sentiu seu corpo ficar paralisado na hora, e logo viu que não era coisa desse mundo. A senhora se abaixou e passou bem embaixo de sua rede, indo e voltando. Toda vez que ela passava, Marta podia sentir a corcunda da velha roçar em suas costas, gerando arrepios e um desconforto indescritível. A menina começou a rezar em sua mente, mas parecia não funcionar. Não sabe dizer quanto tempo durou aquele tormento, mas pareceu uma eternidade, até que a coisa simplesmente parou e Marta pôde retomar seus movimentos da paralisia. Ficou com os olhos esbugalhados, quase até de manhã. Cedo, falou o ocorrido à sua mãe, de como mexeu onde não devia. Tomou-lhe um rago, e a mãe disse saber de quem se tratava. Lembrou que havia realmente uma senhora baixinha e corcunda que havia sido enterrada no cemitério há muitos anos. As duas rezaram juntas e Marta pediu desculpas à senhora em oração sobre ter violado seu túmulo. Desde então, Marta não foi mais incomodada pela visagem corcunda e nunca mais foi tão mexilhona. Vou contar um relato que eu sempre relutei em contar aqui por acharem que eu sou mentirosa ou que eu estou inventando coisas. Na verdade, esse relato não é meu, e sim da minha afilhada, que hoje está com 11 anos, mas na época tinha por volta de 7 a 8 anos. Estava ela, a avó, a mãe e o padrasto. Moravam todos na casa de baixo, e a casa de cima estava em construção na época.
O cachorro da família ficava preso na laje, em um pedaço que já estava com muro. Era noite, mais ou menos umas 8 horas por aí, quando ouviram o cachorro latir muito. A avó subiu para ver o que estava acontecendo e desceu assustada e chamou a filha e o cunhado. Minha afilhada, muito curiosa, subiu também, quando se depararam com um homem muito alto, com pelos no corpo e estava parado ali. Elas correram. O cunhado voltou com a arma, atirou e o bicho saiu correndo em direção à outra rua, ao lado, por cima das lajes, dessas outras casas. Esse relato é recente, não tem muitos detalhes, pois ela, sendo criança, não me contou muita coisa. A avó confirmou e não gosta muito de tocar no assunto. Quando toca, ela desconversa. Um amigo meu me contou uma história de arrepiar que aconteceu com ele na casa dos avós, lá no interior. Ele tinha uns 15 anos na época e sempre ia passar as férias lá, porque adorava o clima da fazenda e aquele silêncio todo. Só que, numa dessas noites, o silêncio virou o maior dos problemas. Era uma noite bem escura, sem lua, e ele estava sozinho no quarto que ficava no fim do corredor. Ele sempre deixava a janela aberta para entrar um vento, mas nessa noite o vento estava mais gelado do que o normal, como se viesse direto do outro lado do mundo. Lá pela madrugada, ele acordou com um barulho de passos pesados no corredor. Primeiro, achou que fosse o avô dele, que tinha o costume de acordar cedo. Mas quando olhou no relógio, viu que eram só 3 da manhã e a casa estava completamente escura. Ele disse que tentou ignorar e voltar a dormir, mas os passos continuaram e parecia que estavam cada vez mais próximo do quarto dele. A cada passo, o som ficava mais alto, como se algo ou alguém estivesse se aproximando devagar, sem pressa. Quando os passos pararam bem na frente da porta do seu quarto, ele ficou paralisado. E aí, a maçaneta começou a girar devagar, com um rangido que parecia rasgar o silêncio da noite. Ele disse que ficou sem ar, olhando fixamente para a porta, esperando o que quer que fosse entrar. De repente, o barulho parou, a porta ficou fechada, a casa voltou ao silêncio. Ele esperou alguns minutos, mas não ouviu mais nada. Decidiu que não ia sair do quarto de jeito nenhum e se enfiou debaixo das cobertas, tentando se acalmar. No dia seguinte, ele perguntou para o avô se ele tinha levantado de madrugada, mas o avô disse que não, que tinha dormido a noite toda. E aí, a avó dele contou que aquele corredor, antigamente, era onde ficavam os quartos dos empregados, e que uma das cozinheiras tinha morrido ali, de um jeito meio misterioso. Depois disso, a casa era alugada e até os avós se mudaram de lá. Ele nunca mais conseguiu dormir direito naquela casa. Toda vez que ia lá, ele dizia que sentia como se alguém estivesse sempre vigiando, especialmente à noite. E desde então, ele sempre tranca a porta do quarto, por via das dúvidas. Olá, gente boa. Me chamo Jorge. Sou do Mato Grosso. Sou um caminhoneiro velho de guerra, já com 45 anos de idade e 25 deles na estrada. Eu já vi de tudo nessa vida, mas tem uma história que, olha, até hoje me deixa arrepiado só de lembrar. Quero contar para vocês o que aconteceu comigo em uma noite quente de março, bem no meio da quaresma. Dizem que esse tempo é cabuloso, cheio de coisas estranhas,
Muitos dos meus colegas nem gostam de pegar as estradas nessa época. Evitam ao máximo, dizendo que não querem acabar topando com coisa que não se deve ver. Olha, depois de tudo pelo que passei, eu comecei a acreditar nisso também. Essa experiência que vivi aconteceu há mais de 20 anos atrás. E nessa época, eu era bem inexperiente. Eu era mais jovem, tinha acabado de entrar nessa vida e não tinha visto muita coisa ainda. Eu sou de uma família católica severa, aquela raiz mesmo. Minha avó era quase uma beata de igreja e minha mãe e minhas tias seguiram o mesmo caminho. Quando eu comecei a trabalhar com caminhão, minha mãe me convencia a não pegar a estrada durante a quaresma de jeito nenhum. Ela dizia sempre que esse tempo era um tempo de reflexão e que era quando coisas ruins vinham para esse mundo incomodar gente de bem, quando o sobrenatural ficava mais vívido. Olha, eu não dava muita ideia para isso não, para ser bem sincero, mas minha mãe é minha mãe, né? E mesmo já morando sozinho e pagando as minhas contas, eu obedecia e seguia os conselhos dela. Só que, quando isso tudo aconteceu, eu estava numa pindaíba danada. Tinha feito um financiamento de um terreno aqui em Cuiabá. E vocês sabem o quão complicado é comprar e financiar qualquer coisa aqui nesse país. Eu estava precisando muito de dinheiro. Então, eu recebi uma proposta muito boa. Teria que levar uma carga de bois aqui de Cuiabá até a cidade de Toledo, no Paraná. Nessa época, eles estavam se desenvolvendo muito no agronegócio e essas coisas do ramo. E a demanda de transporte até o Paraná estava aumentando bastante. Seria um bom serviço. O problema é que teria que ser feito em plena quaresma. Eu sabia que minha mãe ia tentar me convencer a não ir. Então nem falei muito o que ia fazer, mas que ia só pegar a estrada e voltaria em alguns dias. E assim eu fiz, peguei a carga em uma fazenda daqui e peguei a estrada. A estrada em si não era muito problemática, era BR-163, um trecho longo, uns 1.500 quilômetros. Eu estava acostumado com o ronco do motor, aquele balanço do caminhão e até com as histórias que o pessoal contava sobre a quaresma. Meu avô mesmo contava histórias demais. Histórias de assombração, gente virando bicho, visagens, essas coisas. Ele era um homem de muita fé, mas eu não acreditava muito nessas histórias. Eu saí de casa bem cedo e queria fazer o padrão, dirigir até a noite, depois parar em um posto para descansar um pouco e continuar a viagem. E nada saiu do planejado durante o dia. Não tive problemas nenhum e era bem à noite quando senti o cansaço e decidi descansar. Já passava das 11 horas da noite quando parei em um posto de gasolina para abastecer e tomar um café. O posto era daqueles que parece perdido no tempo, com uma iluminação fraca e um silêncio que até incomodava. Lá no balcão tinha um frentista, um rapaz magro com os olhos arregalados. Eu cheguei, pedi um café e aproveitei para puxar assunto e perguntar como estava indo aquela noite. Só que aí o rapaz me olhou de um jeito estranho. Disse que não era bom estar na estrada naquela noite. Ele falou que durante a quaresma, ainda mais com lua cheia, coisas ruins aconteciam por aquelas bandas. Contou que tinha até gente que jurava ter visto um lobisomem ali perto. Eu não aguentei e ri, pensando que ele estivesse brincando com a minha cara. Mas ele olhou bem sério para mim. Eu fiquei até constrangido. Peguei pelo café, agradeci e voltei ao caminhão. O rapaz ficou me olhando, parecia querer dizer mais alguma coisa, mas eu já tinha decidido que iria seguir viagem.
Voltei para a estrada e liguei o rádio para tentar afastar o tédio. Foi quando, minutos depois, escutei algo muito estranho. Parecia um uivo, mas não era um uivo comum. Era um barulho, meio rude, grave. Achei aquilo bem estranho, mas não dei muita bola. Continuei dirigindo. Passados alguns minutos, ouvi aquilo outra vez, mas bem mais próximo do que antes. Então, eu olhei na janela para ver a margem da estrada. E o mato estava balançando muito, ao lado do caminhão. Nessa hora, meu coração deu uma palpitada. Fiquei vendo aquilo, fosse o que fosse, estava conseguindo acompanhar o ritmo do caminhão. Então, eu fiquei bem esperto para ver se aquilo ia dar as caras. Os olhos estavam focados no retrovisor. Foi quando vi um bicho enorme pulando de dentro da mata para a estrada. Cara, era um bicho realmente muito esquisito. De longe, vendo pelo retrovisor, parecia um homem, mas muito peludo, que corria torto, sabe? Pareciam que as pernas eram viradas para dentro. De repente, aquilo se colocou em quatro patas e começou a correr muito rápido atrás do caminhão, que por conta do peso dos bois, eu não conseguia pegar muita velocidade. Sei que, antes, já estava aterrador, mas foi quando ele começou a correr como um animal que eu me assustei de verdade. Chegou em um ponto que ele estava apenas a uns 5 metros do caminhão. Ele corria ofegante demais, e os bois ficavam reclamando lá atrás, fazendo um baita de um barulhão. Mas foi aí que, mais de perto, consegui ver melhor a aparência daquilo. Ele era bem magro, muito mais magro do que eu pensava. Até as costelas daquilo estavam marcadas no corpo, onde não haviam muitos pelos. Tinha os olhos vermelhos demais, tipo brasas vivas mesmo, e fedia, mas fedia muito, igual carniça. Ele corria e ficava babando e ofegando como um porco. Então, ele começou a se jogar contra a caçamba do caminhão, e para minha surpresa, aquele bicho magricelo dava uns impactos que faziam o caminhão todo tremer. Eu fiquei nervoso demais com isso, nem muito por medo que ele conseguisse virar o caminhão. Eu estava mais com medo é de acabar me distraindo e perdendo o controle na estrada. Como muitos caminhoneiros, que sempre incorrem o risco de sofrer um assalto na estrada, eu sempre levava comigo uma arma calibre 38, mas para não depender da sorte, dei 2 tiros naquela coisa, com o caminhão ainda em movimento. O barulho alto fez os bois se mexerem muito na caçamba, mas consegui acertar o bicho, eu acho, porque ele parou e correu para a mata, chorando igual cachorro. Dei graças a Deus por ter conseguido me livrar daquilo. E para dar uma mensagem, para que ele ficasse bem longe de mim, eu dei os tiros por alto e continuei a viagem. Os bois fizeram uma algazarra e ficaram bem assustados com a situação. Mas aquilo não apareceu mais durante a estrada. Eu fiquei muito mexido com aquilo. Dirigi a noite inteira e nem pensei em fechar os olhos ou parar o caminhão em algum lugar. Só pela manhã, quando estava mais calmo, parei em um posto e tirei um sono de algumas horas. Depois, prossegui e consegui entregar a carga no prazo. Então voltei para casa, pelo mesmo caminho, mas nem morto que eu ia me arriscar a pegar aquela estrada à noite. Parei e dormi outra vez em um posto pelo caminho. Eu não queria nem pensar em tombar com aquele bicho outra vez. Bom, nem preciso dizer que, depois de tudo isso, comecei a escolher mais os serviços e tentei nunca mais dirigir durante a quaresma. Comecei a me atentar mais a essas coisas, respeitando a tradição das pessoas. Porque, se ela sobreviveu há tanto tempo, significa que ao menos um fundo de verdade há nisso. E eu vi na pele,
tem uns bichos esquisitos andando por esse mundo afora, sobretudo na época de quaresma. Então, meus amigos, se um dia vocês estiverem na estrada durante a quaresma, lembre-se do que eu vivi. Respeite um desconhecido e não subestime o que podemos encontrar pelo caminho. E se alguém contar uma história de lobisomem, não riam. Pode ser que, como eu, um dia, vocês também acabem cara a cara com o inexplicável. Que Deus os proteja e boas estradas para todos.